Fala pessoal, estamos aqui mais uma vez no diário da obra. Dessa vez, graças a Deus, não choveu. Tá um céu de brigadeiro como os falam os aviadores, tudo azulzinho, bonitinho. E a gente vai começar a fazer essa parede aqui que tem sido a nossa preocupação, né? Não conseguimos fazer o arrimo completo de vez por conta do barranco que está desmoronando aos poucos. Mas após essas contenções provisórias parou. Já concretamos esse baldame aqui. Vamos fazer a concretagem dessa lateral. Essa sapata daqui, vai cavar outra sapata aqui assim mais ou menos. E vamos dar continuidade nos trabalhos. É isso aí, viu? Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, que você vai ver o passo a passo do nosso dia de como fazer. E você... Fala, Anthony! Olha pra cá, pai. Diga. O que você tem a dizer da experiência aí de trabalhando com construção civil? É trabalhoso, mas vale a pena. Você dá valor a cada centavo e aprende bastante. Se arrepende de estar aprendendo conosco aqui no trabalho? De maneira nenhuma. É um trabalho excepcional que você faz. Você ensina de uma forma ampla e com uma vastidão de conhecimento que a gente pode captar, mesmo na hora de trabalho, e armazenar essa informação conosco, né? Chega em casa, o cansaço bate, mas é gratificante ter mais um dia de luta, mais um dia vencido, mais um leão. Veja aí, aqui é um ex-jogador de Minecraft e agora é um trabalhador de Minecraft. É isso aí. Brincadeiras à parte, depois do depoimento do nosso colega aí, nosso amigo, a gente está aqui, ó, iniciando por etapa. Não tem como fazer tudo de vez, porque como vocês observam aqui, eu já subi a escora para poder levantar o muro. Ela estava nessa altura aqui, ó. Tinha outra aqui também, ó. Aí tem que ser devagar, porque tem barro solto aqui ainda. Tem as partes que estão fixas, essas daqui como vocês estão vendo, mas tem muito barro solto. Então para que a gente possa trabalhar tem que ser aos poucos.
Fala pessoal, voltando aqui ó, a gente já cavou essa sapata, já botou, já fez o murinho aqui ó, fez a contenção. Olha como aqui a gente tem que trabalhar, porque pode chover e desbarrancar e empurrar a parede. Como tá sem amarração aqui e sem amarração cá, a gente tem que estar escorando a parede. Olha lá, esse buraco aqui é porque tinha um escora aqui no meio, travando, tá até a marca dela aqui na massa ainda. A gente já terminou de concretar ali, parou por aqui, amanhã a gente concreta, daqui a pouco no caso, nem dá tempo ainda. A gente já vai concretar tudo, encher aqui e parar aqui, ó, o acesso para fazer a de cá também. É isso aí. Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho de notificações que você vai ver como vai ficar essa obra no final.